Fala aí, meus amigos investidores de XRP, como vão vocês nessa manhã maravilhosa? De sexta-feira, XRP e 47 centavos, 48 centavos, brigando nessa região de preço, uma alta de 1,73. Enquanto o Bitcoin, no momento desse vídeo, bate aí os 30.919 dólares, com a capitalização de mercado de 25 bilhões de dólares, volume nas últimas 24 horas de 887 milhões de dólares, tá? Tem o fornecimento aí circulante de 52% e ela já começa a sentir aí a concorrência, tá? Alguns países já têm feito seu CBDC e outras coisas. Como eu falei com vocês, pode ser que ela não tenha toda essa usabilidade que vocês investidores estão esperando. Mas vai dar tudo certo no final. A gente vai aí, segue comprando XRP, porque, querendo ou não, ela é uma das melhores criptomoedas do mercado. Tá? Eu sou o Romaro, se você gosta desse conteúdo, aproveita, deixa o like e torne-se um inscrito do canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Na minha última live eu falei sobre os CBDCs que estão sendo criados aí pelo mundo, outros por empresas, tá? Já tem empresas oferecendo CBDCs para... O mercado financeiro tem outras, outros bancos que fizeram CBDCs, mas ainda não estão usando. Então a gente tem aí a XRP com um sério problema de concorrência. Eu, eu avisei isso a vocês que iria acontecer e já começam a se espalhar os CBDCs pelo mundo, tá? É o que eu falo: pode ser que as empresas não queiram ficar presas a uma só criptomoeda, tá? E aí é que são elas, pessoal, porque pode ser que a XRP não consiga ter essa total usabilidade esperada. A gente tem aqui um fundo duplo no diário. Porém, contudo, todavia, eu ainda acho muito perigoso, porque ela deixou um ombro, cabeça a ombro nessa região, por sinal muito vistoso, tá? Deixo aqui, ó, o ombro para vocês verem, tá? Vai ficar bem na diagonal, mas está tudo certo. O ombro aqui, ó, o topo. Aqui a gente tem o outro ombro, a cabeça aqui, desconsiderando essa sombra, obviamente. E a gente teve o rompimento do start desse ombro cabeça ombro, só que com a alta do mercado acabou desconfigurando, tá, pessoal? Essa alta aí do Bitcoin chamou todo mundo para ponta compradora e se o Bitcoin continuar subindo obviamente que a XRP pode desconfigurar isso aqui ela trabalhou abaixo da linha de tendência de alta curto prazo voltou para dentro dela está testando a média móvel de oito períodos tá essa linha que eu estava falando com vocês foi essa linha que eu tracei desde aqui ó ela chegou a trabalhar abaixo dessas regiões e agora voltou a ficar acima dessas regiões, o que é interessantíssimo para os investidores. Para ela ter uma reversão total de alta, ela tem que vir trabalhar acima dos 49.700. Trabalhou acima dos 49.700, a gente pode até ver um teste na região que é a região do apocalipse aí para XRP, ela não consegue Passar dessa faixa vermelha, dessa extremidade vermelha aqui é a região onde o preço, quando chega na XRP, torna-se totalmente vendedor. Fluxo inverte para a venda e é brutal. Essa região você consegue vê-la melhor. No gráfico semanal, ela já foi um suporte no passado e foi um mega suporte que marcou altas no passado. Ó, toda vez que o preço chegou aqui nessa região, ele foi empurrado para cima. Quando ele perdeu essa região, ele não conseguiu mais romper. Pelo semanal, a gente tentou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze vezes romper essa região. No semanal e não conseguiu, tá 11 semanas tentando passar acima dos 57. Não consegue. Então, de olho para você que é investidor da XRP nessa faixa de preço, porque ela é bruta. Tal para as vendas, tá? Vamos ver como é que vai ser o comportamento aí do investidor de XRP, se ele vai ter coragem de empurrar compra nessa região para tentar o rompimento e tem que empurrar a compra, caso ele consiga pessoal. Ficaria muito interessante, porque a gente poderia ver a XRP sendo jogada lá para os 68 e aí ficaria muito bom para os investidores aí que estão jogando aí nessa região podendo pegar uma, um lucrinho a mais na XRP tá um teste de 68 pode levar o preço até para fortes altas porque eu acredito que o gráfico acabe devido à força compradora passando um pouco desse 68 vindo testar o 70 71 fazendo pullback na região aqui dos 57 56 55 e depois aí ela entra no modo alto infinita tá Caso ela não rompa isso aqui novamente o Bitcoin comece a fazer pullback, que eu estou esperando o pullback do Bitcoin, só que ele não está vindo fazer pullback, a gente pode ver depois uma queda da XRP. Essa é a minha análise da XRP. Se você gostou, aproveita, deixa o like e torna-se inscrito do canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra e de venda. Aquele abraço para vocês, até a próxima e fui.